com um pequeno toque de magia. Vejam só o que encontramos. E com novos amigos improváveis. Ele é um cavalo mágico voador. Uau! Está de volta ao Canal Panda uma nova série do grande fenómeno dos últimos tempos. Barbie. Olá, Barbie. A Barbie, claro. Ahá, definitivamente mágico. Barbie, A Touch of Magic. Estreia 14 de outubro às 19h30 no Canal Panda. Canal Panda é fixe!